O Pio vem completando aqui, Pio, ou vai para outro canteiro? Vou nesse aqui e volto nesse. Tá certo. Rapaz, só quem tá assim, fica doendo a minha vista. Eu posso botar o óculos? É, pode. Tá bom, porque fica doendo a minha vista aí. Ah, rapaz, você é um galã de Hollywood aí, ó. Vai competir com o Tininga aí, ó. É. Aí, protege a vista, sabia? Tá certo. Você tá parecendo um cantor de rap americano. Agora sim. Agora tá normal, agora. É, passei até pro outro lado, que quase caí no canteiro, Pio. Olha. Não, mas tá bom, é assim mesmo. Cadê, Pio? Cadê o visual? Aqui, Pio. Aí sim. É assim. Bora, Pio. Opa. Que é assim, aqui um soquete danado, a minha vista dói, tá ligado? Aí eu tenho que ficar assim mesmo. Boa, Pio. Pio, o plantio no risco deixa bem retinho, então, ó. É porque, ó, se riscar de assim, ó, que nem o riscador, aí fica bom, ó. Olha como fica a pomadinha aqui, ó. Assim, ó. Ih, é, Pio? As carreirinhas certas. Aí fica bom demais. Tá certo. É, chegou na verdade, essa roça não é minha. Eu trabalho só aqui, se eu fosse funcionário, entendeu? Mas eu sou o gerente geral, vamos dizer assim. Aquele ali, ó, aquele que tá passando, é o filho do patrão. Aquele é o patrãozinho lá, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Esse é o patrãozinho? É o filho do patrão. Na verdade, quando o patrão saiu, acho que foi dar uma entrada num carro aí, um carro novo, e ele ficou tomando de conta de nós aqui. Tá. Mas aqui o que eu mandar, ele tem que fazer também, entendeu? Boa. Aí é assim. Aí nós temos que plantar certinho. Não é não, Fabrício? Olha lá, pode conversar com ele lá, que ele sabe, ele sabe. Ele sabe, entendeu? É isso mesmo? É isso, ele sabe, o outro. Outro funcionário ali, ó. Ele é quem manda em nós aqui, ó. Ele e o patrão dele. Quando o patrão não tá, ele é o filho do patrão, ele manda, né? Aí pronto, mas nós temos que fazer o seguinte, fazer o certo, o que ele tá mandando. Entendeu? E é? É. Aqui são 12 canteiros feitos pelo Pio no Tobata. E Pio, tem uma pergunta pro senhor aqui, ó, do Nelson. Você já usou o Tobata em terreno inclinado, em morro? Já. Já. Dá pra fazer? Dá pra fazer sim. Outra pergunta você dele aqui. Você vai de aqui, assim, ó. Vai de assim. Ah, vai fazendo curvado, né? É. Não faz reto então, professor? Não, reto assim não dá, que o Tobata não vai. Entendi. É. Então, outra pergunta aqui, Pio. Pode falar. Já abriu em áreas com terra dura, aquela terra dura? Já, só aí. Se não tiver pedra. Se tiver pedra, não darão. Ah, então, tá aí, Nelson, a resposta para sua pergunta. É. Na terra dura, se não tiver pedra, ele cava, Pio. Cava. E no morro também. No morro também, se morro, não tiver pedra. Se não tiver pedra. É. Sem pedra, Tobata cavuca mesmo? Cava, cava. Então tá. Cava. Tem força. Tem força, né? Tem. Tá respondendo a pergunta aí. Valeu, tá. Pio. Valeu, de nada. É uma pergunta pro cara que sabe, né? É verdade.